웻? 엄청 높은 곳을 찾아갔대요. 그란지 여기가 국산 빌딩 코리아에서 제일 높은 빌딩 63층 너무 웻다 그란지 그리고 딱 밑으로는 또 5층까지 있어요. 예? 딱 밑으로는 또 5층까지 있어요. 예? 그러니까 여기 밑에 있고 또 위로 5층까지 있어요. 예? 예. 어, 여기 5층. 뭔 라베? 볼 수 있죠. 예? 예, 갈 수 있지. Não tem, não tem água, não? Água? Aham. Uh-huh. 물 안 들어와. 네? 어. 신방기? 신방기. 위로 갈 거예요. 엘리베이터 타고. 너! 에이 야나이 봐봐요 야나이 여기 아래 봐봐요 에이 안해 안해 싫어 에이 안해 안해 싫어 Tenho medo Perna já tá 저거 한강 아쿠아 한강 아마존강 같이 서울 이렇게 흐르고 있는 한강 Bonito quando você tá lá dentro, mas você não vê de cima. É diferença. Mas quando você tá lá no rio é bonito. Mas assim, paisagem de cima, não consegue ver não. Só de avião. É, avião vai lá. É bonito também. Oh! Tá, Oxi. Go, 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 go. Ok, ok. Não. Ah. Não. Oh, yeah. Não, não, não. Não. Aqui? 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 아이 했는데 무서워 무서워 어우 nem na árvore não consigo saber. Eu sou assim, mais pra lá não.